diga: Senhor, eu abro meu coração para que o Senhor entre. Será que você pode dizer isso comigo? Eu abro meu coração para que o Senhor entre. Talvez você está aqui, você não conhece esse Jesus. Abre o seu coração. O Senhor vai falar com você através de cada canção tocada aqui nessa noite. O Espírito Santo toca no seu coração neste momento, em nome de Jesus.